Atenção, partida para o ano para o Grande Prêmio Presidente da República. Vários animais saem em busca da primeira colocação. Brilliant King é o primeiro a se apresentar. Tira meio corpo de vantagem para o Olímpico Dunkerque, que tem uma cabeça para Best Magic. Domiloca corre em quarto. Gold Seal corre em quinto. O último colocado, Garoto Travesso, contorna a curva do Badock. Forçou e tomou uma ponta. Olímpico Dunkerque tira uma paleta de vantagem para Best Magic. Lá por fora, Domiloca. Domiloca força mais e toma ponta. Tira pescoço de vantagem para Best Magic. Meio corpo em terceiro, Olímpico Dunkerque. Há um corpo em quarto, no 2 de Brilliant King. Dois corpos em quinto, Gold Seal. Último colocado, Garoto Travesso. Apenas 1000 metros até o disco de chegada. E o 6, Domiloca, tem um corpo de vantagem para o número 4 de Best Magic, que tem meio corpo para o número 2 de Brilliant King, que tem um pescoço de vantagem para o número 3 de Olímpico Dunkerque. Há dois corpos na quinta colocação. Vai correndo o número 1 de Gold Seal. Há um pescoço dele. Vai correndo o número 5 de Garoto Travesso. Placa dos últimos 900 metros. Domiloca tem um corpo de vantagem. Passa para segundo, francamente, Brilliant King. Terceiro, Gold Seal. Quarto, Olímpico Dunkerque. Quinto, vai evoluindo da retaguarda. O número 1 de Gold Seal. Apenas 600 para o vencedor. E o Domiloca é o ponteiro. Insiste por fora, Herói Brilhante. Terceiro colocado, Best Magic. Lá por fora, Gold Seal tomou a quarta. Olímpico Dunkerque corre em quinto. Em último, Garoto Travesso contorna a cor do Rashopping. Entram pela reta final. Boa passagem por dentro para Best Magic. Mas por fora, dominou a carreira número 2 de Brilliant King. Tirou vantagem de meio corpo, um corpo. Segundo colocado lá por dentro, apanhando na canhota. Tenta voltar sempre o Best Magic. Em terceiro, Domiloca. 250 para o vencedor. Por fora tem a ponta. Brilliant King insiste por dentro. Best Magic, Brilliant King, Best Magic. Brilliant King tem a ponta. Se girou um pouquinho para dentro. O jockey vai corrigindo. E Best Magic volta por dentro. Brilliant King, Best Magic, cabeça, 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 por fora, Brilliant King, por dentro, Best Magic, Brilliant King, por fora, Best Magic, por dentro, cruzam a faixa final. Vamos aguardar, porque não dá pra dizer quem foi o ganhador. Terceiro, Domiloca, quarta colocação, Garoto Travesso, Gold Seal, chegando agora, Olímpico e Dunkerque. Ou temos troca de galão, ou temos empate, ou temos a vitória do Brilliant King. E aí está, me parece, vitória para Brilliant King. Cruzando o disco em primeiro, aparentemente o Brilliant King. Best Magic fez uma corrida espetacular. Os dois brigaram muito nos 200 finais para cá. Em terceiro, Domiloca, meia dúzia. Quarta posição para o Garoto Travesso, número 5.